Denison Fernandes, Denison é gaúcho, da onde, Denison? Gaúcho de Santa Maria. Santa Maria, tem uma faculdade de artes cênicas lá, tem. Música e tal. Santa Maria é uma cidade conhecida, ela é muito uma cidade cultural, né? É. É um polo cultural conhecido, acho que em todo o Brasil, até a universidade lá é muito reconhecida, tem músicos muito bons. E é perto da fronteira já, não é não? Não, é... Não. é mais ou menos perto, daqui de São Paulo, de São Paulo? Mas lá é perto, tem, tipo o centro do Rio Grande do Sul, né? Centro do Rio Grande do Sul. É. Legal. Isso aí, eu sou de você lá. Você começou com música lá? Comecei lá, comecei aos 13 anos e vim pra São Paulo em 2000, né? Quando eu tava já com 20 anos. É. E já cá, estudar. Você começou lá já com guitarra? Não, eu comecei... E lá tem aquele lance de música naturista, como é que é? Tem, não, música naturista não, música nativista. Nativista, naturista. Naturista é outra coisa, naturista é aqueles caras que ficam pelados. Então, bem legal. Então, eu comecei estudando violão, né, aos 13 anos, e aos 14 eu fui pra guitarra. Aí fiquei estudando lá com professor, tudo particular, né, e vim pra São Paulo justamente pra estudar aqui no Sousa Lima e me formar em música, né, pra fazer com a guitarra. E aí você veio para São Paulo, para estudar mais outras coisas ou para poder mostrar mais o trabalho, como foi a coisa? Não, eu vim para São Paulo com dois objetivos. O primeiro objetivo era me formar em guitarra, né? Me formar aqui no Sousa Lima, como eu acabei me formando. E eu tive sempre em mente o objetivo de ser músico profissional. E como o estilo que eu toco, que é música instrumental, é heavy metal, é um estilo um pouco mais complicado, digamos assim, para vender e para estourar, não teria outro lugar a não ser que fosse São Paulo, tá, né? Eu acho que é onde está o que abre mais, que, né, abre mais o leque, e tem um mercado grande. Inclusive o meu trabalho eu quero divulgar não só no Brasil, quero divulgar também para fora do Brasil. Então não teria outro lugar que eu vejo assim que não fosse São Paulo para poder, né, fazer estudar essa abertura. Esse aqui é o CD novo, Extreme Day. É, esse é o CD novo, Fernandes. Tá aqui. Maravilha, me fala um pouco dele. Tá, então é o seguinte, ó, esse CD que eu gravei agora em 2004, né? Gravei no Creative Studio, onde bandas de... O Estúdio, né? É, O Estúdio, Creative é O Estúdio. Onde bandas consagradas já gravaram, como o Angra, como o Xamã. Eu resolvi, não, vou gravar o meu CD, o primeiro CD tem que sair com um som bom, tem que ser com gente que é do ramo e conhece. Daí, legal, você fez por sua conta e risco, né? Por minha conta e risco. Bacana, assinando o checão. Não, totalmente por minha conta. É. Daí foi no... gravei no Creative, né? Tem a participação do Leandro Cassoilo, que é vocalista da banda Eterna, um grande vocalista, excelente vocalista. Tem a participação do grande guitarrista, que foi meu professor aqui no Sousa Lima, que eu admiro muito, que é o Kiko Loureiro. Kiko Loureiro, grande guitarrista. O Eduardo Anui, que eu também acho um dos melhores do Brasil. Só fera. Só a nata brasileira da guitarra, né? E tem o Joey Mograbi também, que participa. Também eu quero ressaltar que os músicos que tocam comigo, né, que é o Bruno Ladislau, que fez o baixo, toca no Dream Theater Cover, muito bom, excelente músico, assim, agradeço a eles. E tem também o baterista, que é o Luciano de Mello, que toca numa banda de heavy metal chamada Holy Saga. Rapaz, olha aí, tá aqui o CD Extreme Day, né? Agora, me fala uma coisa, você disse que aqui você mistura heavy metal com os toques de música clássica, como é que é essa... Então, o meu estilo, o estilo do CD, ele basicamente é heavy metal, heavy, né? Metal. Que é o estilo que eu sempre estudei, é o que eu mais me identifico, assim, digamos assim, né? Mas eu nunca deixei de estudar outros estilos, como bossa nova, como música brasileira,
como ritmos do sul, como ritmos do nordeste, como música erudita. Então, pelo fato de eu estudar todo esse tipo de som, jazz, enfim, música brasileira, tudo, acaba que o meu som acaba fluindo esses outros estilos, mas dentro do meu estilo. Então, eu acabo misturando. De alguma forma, isso. Acaba tendo participação desses, desses estilos. Ritmos, então, acaba eu, tipo, eu faço uma música, um heavy metal, mas às vezes no meio eu insiro lá um ritmo de música brasileira, incorporo alguns elementos do jazz, alguns elementos de baião, alguns elementos de, enfim, de tudo, né? Tudo que, eu estudei, eu acabo misturando com o heavy metal, né? Sim. Música erudita também, tudo. Legal. Tem umas promoções aí, aumentem o volume, prestem atenção, porque agora tem umas promoções aí. Promoção número 1 do Tá, Anderson é o seguinte, ó, dizer pra galera de casa é acessar o site www.denisonfernandes.com.br. Provavelmente vai estar escrito aí embaixo. Vai estar escrito aí. Então, acessando o site, você vai clicar lá onde diz concorra a uma guitarra Strato Tajima, tá? A pessoa se cadastra no site, pode fazer download de 5 sons gratuitamente. 5 sons, na faixa. Na faixa, que inclusive tem músicas que tem o Kiko Loureiro, o Eduardo Anui, lá pro cara baixar gratuitamente. E ele concorre a essa guitarra que vai ser sorteada em novembro. E o resultado vai estar no site do Souza Lima. Entrou no site, de cara você já ganha 5 músicas. Já ganha 5 músicas ganhando, né? E concorre gratuitamente. E ainda concorre gratuitamente a guitarra que vai ser sorteada em novembro. Vai ser sorteada em novembro. Legal. Outra coisa que eu gostaria de falar é a seguinte: dia 2 de. Essa é a promoção número 2. É, a promoção lá, número 2. Promoção número 2. 2 de setembro eu vou estar fazendo o show de lançamento desse CD aqui no Souza Lima, no auditório. 2 de setembro, uma sexta-feira, 20 horas. A entrada é franca, tá? Se chegou, já tá ganhando também. Já ganhou um show de graça. E aí? Aí vai ter sorteio de CDs e sorteio de Cabo Santo Ângelo aqui também. É só pessoal pra quem tiver presente aqui. Pra quem tiver presente, quem conseguir entrar. E aí vai ser, a gente vai tocar todas as músicas do CD. Vai tocar mais alguns covers. Eu acho que vai ser bem legal se o pessoal vir. Eu até vai ter algumas participações bem interessantes. Então, o Leandro Cassolho do Eterna já confirmou a participação, né? E eu vou ver se eu consigo trazer todos os guitarristas que participaram para vir participar do show também. Legal, então é isso aí, www.denisonfernandes.com.br. É só entrar lá, se cadastrar, baixa as músicas e já está concorrendo uma guitarra. Sorteio em novembro, divulgação no site Tajima, site do Denison Fernandes. E site do Souza Lima. Vai estar o nome do ganhador. Isso aqui vai pro mundo, né? Então, agora o CD já tá saindo, já tá no forno, né? Semana que vem. Aliás, a promoção número 3. Quem comprar o CD aqui ganha desconto. Ah, sim. Tem a promoção número 3. Quem compra o CD através do site do Souza Lima ganha 20% de desconto em qualquer matrícula aqui no Souza Lima. O CD tá sendo vendido pelo site do Souza Lima e pelo site, pelo meu site, né? Denison Fernandes. Maravilha. E é isso. Então, aí vai pro mundo, né? Ah, então. Assim que sair o CD, que vai sair, acho que acredito, pelo dia 15 de agosto vai estar já o CD à venda aqui. Daqui a pouquinho. Eu vou mandar para as gravadoras de fora, né? É. Inclusive o Kiko Loureiro, ele ficou de me passar algumas gravadoras que lançaram o CD dele, eu pretendo lançar lá fora também. Assim que sair o CD. E lá fora tem uma aceitação muito grande, né, bicho? Tem. Música instrumental. De heavy metal. Muito mais do que aqui, né? Muito mais do que aqui. Heavy metal, por exemplo, esse estilo que eu faço, que é o que o Angra faz, que é o que o Xamã faz, o Dr. Sim faz.
na Europa e no Japão tem uma aceitação grande, tem um público grande. Uma loucura, né? No Japão é uma loucura, o mercado se auto se sustenta, né? O mercado de heavy metal, ao contrário de outros aqui do Brasil, por exemplo. Aqui no Brasil, o que se auto se sustenta é o tipo pop rock, é música pra dançar, música sertaneja, esse tipo. Heavy metal aqui no Brasil já é mais complicado, né? Então a minha pretensão é lançá-la fora justamente por isso, porque tem uma abertura maior, tem um mercado grande, e mesmo para quem faz música instrumental, tem um mercado grande e que se auto se sustenta, ou seja, os músicos fazem shows, vendem CDs. Ano que vem o Anderson vai fazer shows lá na Europa, no Japão, e a gente vai junto para fazer as gravações, né? Cobrir toda a temporada do Edson, obrigado, cara. Sucesso. Tá bom, sucesso pra vocês também. E agradeço ao pessoal. Não esqueçam, entrem no site, dia 2 de setembro, sexta-feira, 20 horas, show no Souza Lima, entrada franca, lançamento do CD. Vem estudar com quem entende de música. Souza Lima, a sua escola de música. Cursos livres, popular erudito, curso teórico, curso de áudio, produção musical. SL Kids e Faculdade Souza Lima e Burton. O Souza Lima possui estúdios de ensaio e gravação, salas para estudo e auditório. Oferece aulas teóricas, prática de bandas, coral, música de câmara, orquestras de violão e guitarra, workshops, seminários, shows, concursos e muito mais. Agora com 3 unidades: Jardins, Alphaville e Moema. Acesse o site www.souzalima.com.br. SL Revista Eletrônica, a sua revista virtual que traz entrevistas, agendas de shows, MP3, transcrições, exercícios, vídeos, resenhas de shows, CDs, equipamentos, novidades do mundo da música e muito mais. Acesse www.slrevistaeletronica.com.br, a revista online de músico para músico. Registre seus melhores momentos em DVD. A Jump Produções produz os programas Slivers Alternative, Show Total Souza Lima na TV e Tatu TV. Clipes e DVDs ao vivo para bandas de todos os estilos e gêneros. Festas infantis, casamentos, institucionais e empresariais. Solicite um orçamento sem compromisso e tenha seu evento em DVD. Your labors do the hurt, but can assuage temptation.